Lote 6, Fox Connect, 2021 em leilão, R$41 mil eu tenho. A oferta online, quem dá mais? R$41 mil eu tenho. A oferta, online por enquanto, quem dá mais? R$41 mil é lote número 6 na tela. Tá aí, Fox Connect 2021 em leilão, a oferta por enquanto, R$41 mil eu tenho, a oferta, online por enquanto, não mais, R$41 mil eu tenho, se não mais é condicional, uma, R$41 mil eu tenho, a oferta, online, e se não mais é condicional, dou-lhe duas e R$41 mil, a oferta, online, e se não mais, R$41 mil, tempo, é condicional online. Lote 14, Prisma 1.416 em leilão, 23.500 eu tenho, oferta online, olha que beleza, 23.500 eu tenho, oferta 24 eu tenho, 24.500 eu tenho, 24, 25, 25.500 eu tenho, oferta auditório 26.000, 26 eu tenho e 500 também, 26.500 online, 27 eu tenho, oferta auditório 27 e 27 eu tenho, oferta auditório por enquanto, não mais, 27.000 eu tenho oferta, a oferta auditório, e se não mais é condicional, uma, 28 eu tenho online, 28 eu tenho, oferta, online por enquanto, R$28 mil online, 28 eu tenho, a oferta aí 500 online, 28.500 eu tenho, a oferta, online por enquanto, não mais, 28.500 eu tenho, é o lote 14 em leilão. Prisma 1.416 na tela, a maior oferta por enquanto, 28.500 eu tenho, a oferta online, e se não mais é condicional, uma. 28.500 online, 28.500 eu tenho, a oferta online, e se não mais é condicional, dou-lhe duas e 28.500 a oferta, online, e se não mais, 28.500 é condicional online. Lote 24, Voyage 1.011 em leilão, tá na tela, 11.500 eu tenho, a oferta online, quem dá mais? 11.500 eu tenho oferta, a oferta, online por enquanto, não mais, 11.500 eu tenho, a oferta online, e se não mais é condicional, uma, 12.000 eu tenho online, 12 eu tenho, a oferta online, 12 eu tenho, é condicional, uma, 12.000 eu tenho oferta online, e se não mais é condicional, dou-lhe duas e R$12.000 a oferta, online, e se não mais, R$12.000, tempo, é condicional online. 62 ao 75 são veículos recuperados de financiamento pelo Banco Pan. Lembro os senhores que haverá um acréscimo de R$40 referente ao preenchimento da TPVE. É Banco Pan vendendo. Lote 62, Ford KS Plus 1.5 Sedan 2020 em leilão. R$26.000 online, eu tô pegando condicional. Do Lhuma, R$26.000 oferta online, R$26.000 online é condicional. Dole 12.500, eu tenho 27.000, 27.500 eu tenho, é Brasília, Distrito Federal, 27.500 online é condicional, uma, 27.500, 28.000, 28.000 de Mauá, R$28.000 online é condicional, uma, R$28.000 online eu tenho, 28 eu tô pegando condicional. Dole duas e 28.000 a oferta online e 500, 28.500 eu tenho de Santo André, a oferta é condicional. Dole uma, 28.500 online, 28.500 online é condicional. Dole duas e R$28.500 a oferta online. Se ninguém mais, 28.500 online, tempo, ninguém mais, é condicional online, 28.500. Lote número 100, Renault Duster, 14.15, leilão, de 500 eu tenho plateia, 21.000, R$21.000, oferta online, brigando 21.500, 21.500 é online, que não mais, 21.500, 22, 22.500 online, 22.500 online eu tenho, retorno daqui a pouquinho, 22.500 eu tenho online, e que não mais, é o lote número 100 na tela, 23.000, 23 eu tenho plateia, 23 eu tenho mesa, comigo na plateia, oferta brigando 23, R$23.000 eu tenho, aguardando, 23 eu tenho na plateia, e 500 online, 23 3.500 online do Rio, 23.500 online eu tenho mesa, comigo online oferta por enquanto, 23.500 eu tenho e vou vender, uma, autorizou, vendo 23.000, uma, R$24.000 a plateia, 24 eu tenho e vou vender, dole duas e 24.000, comigo plateia oferta, se não mais 24.000, tempo vendido de pé 24.000, que beleza, dona Nilza. Lote número 124 em leilão, C3 Picasso 1212, é sinistro, é pequena monta, 11.500 eu tenho,
a oferta 12 eu tenho, a oferta online, 12 mil reais eu tenho oferta, a oferta online por enquanto, não mais, 12 mil reais eu tenho, a oferta online, 12 mil eu tenho e 500 eu tenho, a oferta online, 12 mil e 500 eu tenho oferta, a oferta, online por enquanto, não mais, 12 mil e 500 eu tenho, a oferta online, e se não mais, estou suspendendo, baixa oferta, uma, 13 mil reais eu tenho, a oferta online, 13 mil reais eu tenho, oferta online, 13 eu tenho, a oferta online, 13 mil eu tenho, e vou vender uma, 13 mil reais eu tenho, oferta online, e se não mais, dou-lhe duas, e 13 mil reais oferta, online, e se não mais, 13 mil, venda. O lote 189 é um veículo recuperado em financiamento pela financeira Itapeva. Haverá acréscimo de logística de R$ 750 por conta de quem comprar. 189 ao lote, Chevrolet Onix Plus Joy 2020 em leilão, tá sem as chaves. 189 ao lote, Onix Plus Joy 2020 em leilão, 35 é condicional, uma, R$ 35 mil a oferta online, R$ 35 mil online é condicional. Doni Duas, Goiânia, e 35 mil a oferta online. E 200 Caieiras, 35,2 eu tenho online, 35,2 online é condicional. Doni Uma, 35,200 eu tenho online, 35,2 online eu estou pegando condicional, porque se me confirmar 35,400 eu vendo, já tem e vou vender. 35,4 online, Doni Uma, 35,400 eu tenho online, 35,4 online eu tenho e vou vender. Doni Duas e R$ 35.400 a oferta de Goiânia, R$ 35.400. Vendido. Lote 194, Ford Ka SE 1.0 hatch 17/18. Tá aí o motor de arranque está danificado. Doni Uma, R$ 19.000 a oferta online, R$ 19.000 online é condicional e 500, R$ 19.500 online, 20 mil, 20 mil online é condicional. Doni Uma, R$ 20.500 online, R$ 20.500 online é condicional. Doni Uma, R$ 21.000, R$ 21.000 online é condicional. Doni Uma, R$ 21.500 online, R$ 21.500 online é condicional. Doni Uma, R$ 20.500 oferta online, R$ 20.500 é condicional, porque se me confirmar 22 eu vendo. Quem me dá 22 é para vender. É o lote 194 na tela Ford Ka 17/18, já tem, vou vender. Uma, R$ 22.000 eu tenho Guarulhos, 22 online eu tenho, vou vender. E 500, Doni Uma, é de São Paulo oferta, 22.500 eu tenho, vou vender. Doni Duas e R$ 22.500 a oferta online, se não mais 22.500, vendido online. Lote número 199, Nomegandim, 2007-8, sem chaves, eu não tenho não, R$ 10.000 eu coloco em pregão, quem me confirma? R$ 10.000 eu coloco em pregão. Doni Uma, é o lote 199, R$ 10.000 eu coloco em pregão. Tempo na internet, alguém confirma 10 mil? R$ 10.000, tempo, aguardando, não? E sim, pode colocar R$ 8.000, se alguém tiver interesse em 8 mil eu coloco em pregão. Tá aí, é o lote 199. R$ 8.000 já tem oferta online de São Paulo e ainda mais. R$ 8.000 eu tenho. 199 é lote Megan 2007-8. R$ 8.000 online é condicional do Lima. R$ 8.000 eu tenho oferta online brigando 8 mil. R$ 8.000 é condicional. Doni Duas, diga mais. E R$ 8.000 a oferta online. Se não mais, 8 mil, tempo é condicional. Lote número 228. Argo 1.0188 sinistro. Pequena monta. 23.500 eu tenho, a oferta online 24 eu tenho, a oferta online R$ 24.000 eu tenho, a oferta online por enquanto 25 eu tenho, a oferta 25.500 eu tenho, a oferta online 25.500 eu tenho, a oferta 26 eu tenho, 26.500 eu tenho, a oferta online 26.500 eu tenho, a oferta 26.500 eu tenho online, 27 eu tenho, a oferta, online por enquanto, não mais, 27.500 eu tenho, 28 eu tenho, a oferta online, R$ 28.000 eu tenho, a oferta, online por enquanto, não mais, e 500 eu tenho, 28.500 oferta, a oferta online, 29 eu tenho, a oferta online, 29.500 eu tenho, a oferta, online por enquanto, 29.500 eu tenho, a oferta online, R$ 30.000 eu tenho online, 30.500 eu tenho, a oferta online, 30.500 eu tenho, a oferta online por enquanto, não mais, 30.500 eu tenho oferta online, uma, 30.500 eu tenho oferta online, e se não mais eu vou vender,
dole duas e 30.500. Aí um, 31 eu tenho online. Uma, 31 mil reais eu tenho. A oferta é online. E se não mais, eu vou vender. Dole duas e 31 mil reais. A oferta online. E se não mais, venda online.